Muito rápido e muito alto, começa de novo. Oh, you. Parabéns, parabéns pra você. Muitas felicidades. Parabéns, parabéns pra você. Muitos anos de vida. Parabéns, parabéns pra você. Muitos anos. Parabéns, parabéns pra você. Big, é big. É big, é big, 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 é big. Big, é big, é big, big, big. Big, é big, é big, é big, big, big. Beep, beep, beep.